I'll be ready for them. Let them know that I'll be coming with all my might. Meu amigo Rude Bob, Roberto Rude, na verdade, alertou-me contra um tal de cavaleiro cortês. Pois bem, esta terra, Lisboa, a minha terra, a capital de Portugal, a terra do Capitão Romance, nunca permitirá que essas mensagens de gentileza passem para as suas gentes. Aqui, só mensagens de romance ou de tristeza. Não te preocupes, Roberto Rude, que ele aqui não entra.